A civilização avançará nos sertões, impelida por essa implacável força motriz da história. No esmagamento inevitável das raças fracas pelas raças fortes. Aquela campanha lembra um refluxo para o passado. E foi, na significação integral da palavra, um crime. Denunciemo-lo. A campanha de Canudos foi um crime? No sertão da Bahia, teve início um dos acontecimentos mais impressionantes e sangrentos de toda a história do Brasil, a Campanha de Canudos. Quatro expedições militares foram enviadas durante um ano contra mais de 20 mil habitantes da região. Índios, mulatos, caboclos, pretos. Sertanejos dirigidos pelo Beato Antônio Conselheiro e munidos apenas de paus, pedras e armas rústicas. Os soldados traziam metralhadoras, granadas e canhões. Estavam poderosamente armados e eram numericamente muitas vezes superiores aos revoltosos, mas perdiam todas as batalhas. A resistência do sertanejo assombrava o país e a derrota de Canudos tornou-se para o exército e para a república uma questão de honra nacional. Conselheiro, velho irmão, naquele tempo passado se deslocou do Ceará. Da capital do estado, atravessou o Pernambuco e veio parar no nosso lar. Segunda batalha, prezado, e eu te explico no momento. Vieram acabar com o Conselheiro, com o maldito pensamento. O Conselheiro matou todos, acabou com este invento. Jagunço lutou naquele tempo passado, do Auá para Canudos, no interior do estado. E o povo militar até hoje são lembrar. Eu hoje sinto saudade e é monte a emoção. Garantidos pela lei, saiu eles ali então, seguindo a lei de Cristo e outro na lei do cão. Que Antônio Conselheiro chegou aqui fazendo muito milagre, todo mundo se incutindo com as graças dele, achando que ele era um verdadeiro profeta de Deus. Mas deixa que ele era revoltado contra a república. Ele não queria a república, ele queria a monarca. O tempo dos reis da monarquia, ele não queria a república. Quando ele achou-se com o povo do Nordeste ao lado dele, ele aqui se revoltou contra o governo.
Aí o governo da Bahia não pôde, teve que pedir auxílio ao governo do Rio de Janeiro. Que o governo do Rio de Janeiro foi que mandou o canhão de guerra e mandou o exército de lá, que veio um tal de Marechal Bentecorte, que foi quem venceu Antônio Conselheiro. A passagem da monarquia para a república no final do século XIX foi um período de muita agitação nacional. A libertação dos escravos em 1888 foi o golpe fatal na monarquia. No ano seguinte, o golpe militar do dia 15 de novembro, liderado pelo Marechal Deodoro da Fonseca, proclamou a República. O novo regime trazia a promessa de uma organização de homens livres e iguais perante a lei. As eleições democráticas dariam a todos o direito político de escolher seus dirigentes e o trabalho livre traria salários. Eram mudanças radicais que pareciam acabar com antigos privilégios. Já se esperava um levante monarquista, mas nunca de um grupo de desvalidos. Canudos representou o imprevisto. Para o governo, o Nordeste só poderia se beneficiar com a nova ordem. No entanto, em pleno sertão, homens lutavam até a morte em nome dessa rejeição. O conselheiro nasceu lá em Quixeramobim, no estado de Ceará. Eu explico bem assim, essa história é tão bonita, vai à frente e não tem fim. Até o episódio da guerra, as elites do litoral e do sul ignoravam o que fosse o sertão. Uma estranha pátria sem dono, abandonada pelas leis e instituições, vivendo sob o jugo da terra e dos latifundiários. Para compreender a revolta, era necessário que o sertão viesse à tona numa nova tradução. Foi essa a grande proeza do jornalista e engenheiro militar Euclides da Cunha ao publicar seu livro Os Sertões, em 1902. Uma obra contundente que destruía o sonho brasileiro da república e da civilização branca europeizada. O livro Os Sertões nasceu de uma reportagem sobre a Guerra de Canudos para o jornal O Estado de São Paulo, quando Euclides da Cunha foi cobrir o evento em 1897 como enviado de guerra. Até a campanha de Canudos, Euclides da Cunha foi um defensor incondicional do novo regime. Sua história se confunde em muitos momentos com a própria história da República. No Colégio Aquino, onde cursou o secundário, foi aluno do grande mentor republicano Benjamin Constant. Logo depois, Euclides ingressou no Exército, onde chegou a ser tenente, e também na Escola Militar do Rio de Janeiro, que formava engenheiros para a construção de estradas, portos e pontes. O Exército, influenciado pelo positivismo de Augusto Conte, se organizava enquanto classe. Em seu conjunto, não era republicano, mas o escritor sim. Ainda em 1888, num ato de rebeldia, Euclides da Cunha lançou sua espada aos pés do ministro da Guerra monarquista. Foi preso e expulso das fileiras militares. Mas depois, quando foi proclamada a República, esse ato o transformou em herói. Euclides da Cunha fazia parte de uma elite militar que se impôs depois da Guerra do Paraguai. Nomes como o Marechal Floriano Peixoto e General Moreira César passavam a fazer história. Estariam entre os responsáveis pela implantação do novo regime. Republicano apaixonado, o escritor desembarcou no dia 7 de setembro em Monte Santo, base da operação militar, ao lado do ministro da Guerra, General Machado Bittencourt. Pensava defender a República contra um levante bárbaro e monarquista. A quarta campanha contra Canudos estava no final. E Euclides da Cunha jamais seria o mesmo. Caberia a ele questionar a república que se formava e ser um dos maiores críticos do exército brasileiro. Então, se um dia tardezinha, Antônio Conselheiro chegou aqui na Fazenda Arrojada, na casa de Joaquim Macambira. Então se perguntou a ele se por ali não tinha uma capelinha que rezasse o Terço à Boca da Noite e o Ofício Madrugada. Aí eles disseram que tinha. Aí eles avisaram aquele pessoal ali, em redor, onde avisaram minha mãe. Minha mãe nesse tempo ainda era moça. E minha avó. Aí vieram. Aí foi quando convidaram ele para ele vir fazer
a igreja de Santo Antônio. Continuaram a aquecer a rua e foram aumentando e foram ficando por ali. Uns negociavam, uns chegavam lá. Tem muita gente, é bom, tinha muita gente, era bom de fazer negócio. Outros era bom de ganhar dinheiro, que um queria fazer uma casa. O conselheiro mesmo pagava para trabalhar nas igrejas, naquelas obras, que eram as obras muito bem feitas. Minha avó chamava Josefa, Maria de Jesus, e minha mãe Joana Batista de Jesus. Elas eram um povo, naquele tempo, que gostava muito de rezar, Ave Maria. Se tinha uma trezena de Santo Antônio, elas iam 13 noites. Foi por isso que ela, nessa data, minha mãe casou-se. Quando casou-se, teve o primeiro filho, foi Antônio Conselheiro que batizou. Personalidade obsessiva e passional. Assim foi o escritor Euclides Rodrigues Pimenta da Cunha. Desde muito cedo levou uma vida errante e aventureira. Muitas vezes como jornalista e outras como engenheiro e militar, viajou por todo o país. Escreveu 2 livros de ensaios, Contrastes e Confrontos, de 1907, A Margem da História, de 1909, e um relatório técnico, Peru versus Bolívia, de 1907. Mas sua grandeza como escritor se deve a Os Sertões. Toda sua obra é marcada por suas viagens. Além do Nordeste, visitou o Norte do Brasil, quando chefiou a Comissão Brasileira do Alto Purus para a demarcação das fronteiras. Conheceu de perto, e num curto intervalo de tempo, o inferno verde da Amazônia e o Saara Vermelho do sertão e da seca nordestina. Foi um dos primeiros escritores brasileiros a mostrar a miséria e o isolamento a que estava condenada parte dessas populações. Desenvolveu uma literatura sem confissões ou excessos emocionais. Seus textos ágeis e científicos trouxeram uma visão humanista das massas marginalizadas do país. Euclides da Cunha nasceu em 20 de janeiro de 1866, na Fazenda Saudade, no município de Cantagalo, no estado do Rio de Janeiro. Morreu no bairro da Piedade, aos 42 anos. Assassinado pelo cabo de Lermanto Reis, jovem amante de sua mulher, Ana Maria Cunha, filha do coronel Solon Ribeiro, importante personalidade da República. A vida de Euclides da Cunha foi marcada pela tragédia. Órfão de mãe aos 3 anos de idade, foi entregue aos cuidados de vários parentes. Do Rio de Janeiro foi para Salvador e depois para São Paulo. Sua vida era feita de diferentes casas, bairros e afetos entrecortados. Sua mente, uma sucessão de múltiplas paisagens. Composições que só ajudariam o geógrafo, o sociólogo e o antropólogo surpreendente que ele se revelaria anos mais tarde. Desde muito cedo, Euclides da Cunha foi tido como um gênio por seus contemporâneos. Sua mente lúcida impressionava. Apesar do temperamento arredio e turbulento, sempre soube preservar as amizades. Foi amigo de intelectuais e de gente poderosa, como o Barão do Rio Branco. Mas nunca conheceu o afeto feminino. O martírio do homem ali é reflexo de tortura maior. Nasce do martírio secular da terra. Em Canudos, ao acompanhar a luta de perto, Euclides da Cunha logo percebeu que a guerra tinha como razões aparentes o fanatismo religioso, o messianismo e o sebastianismo sertanejos. Suas razões profundas foram o latifúndio, o coronelismo, a servidão, o isolamento cultural e a dureza do meio. Ele foi o primeiro escritor brasileiro a diagnosticar o subdesenvolvimento do Brasil, referindo-se à existência de 2 países contraditórios, o do litoral e o do sertão. Canudos resultou do confronto entre esses 2 Brasis, distintos entre si no espaço e no tempo, pelo atraso de séculos em que vivia mergulhada a sociedade rural. Nos
faltava a gente para chegar ao conselheiro. Ele fez muitos milagres aqui, acompanhando esse povo. Era com carregamento de pedras, era com madeira, ouviu? Se deu um caso, até caso de parto, ele dava remédio de mulheres que não se despachavam, ele dava remédio e salvava. Tudo isso ele fazia milagre. O meu avô não acreditava nesse milagroso desse Antônio Conselheiro. Ele não acreditava nisso, porque como é que um Deus, um comedor de feijão, vai dizer que é Deus? Não, essa não. Eu lá não vou. E vocês quiserem ir, vão só. Mas eu sou quem não vou lá. Papai casou-se lá em Canudos. Mamãe tinha aquela vozona cheia, que é aquela ali, que está ali, não é? Ela era uma morena, mas era bonita mesmo, a boca bonita. Aí ela cantava na segunda voz, minha avó e as outras que tiravam os hinos, e ela respondia. O conselheiro dizia, cantem meus filhos, homens e mulheres, todo mundo cantava. Euclides da Cunha revelou ao Brasil o que ninguém até então conhecia, que o sertão é um só, uma pátria independente. Canudos é uma síntese perfeita em escala reduzida dos aspectos predominantes dos sertões do norte. Os sertões de Sergipe, Alagoas, Pernambuco, Paraíba, Ceará, Piauí. Mostrou com isso que a Guerra de Canudos não foi apenas um acontecimento local, mas um grito de revolta de todo o sertão brasileiro. Euclides da Cunha estruturou sua obra em três partes: a terra, o homem e a luta. Ele só fala do conflito, propriamente dito, depois de levantar dados geográficos e culturais da região de Canudos e do Brasil. Ainda que o capítulo sobre a luta seja o mais lido e conhecido, a grande contribuição do escritor foi justamente a descrição detalhada que ele fez em capítulos diferentes da terra e do homem. O capítulo A Terra é um dos mais singulares da prosa brasileira. De forma literária, examina a constituição geográfica do continente americano e da região de Canudos. São estudados o solo, a flora, a fauna e o clima. Euclides da Cunha mostrou que todos os reveses sertanejos estão ligados à terra. Desde a opressão semifeudal do latifúndio até a ignorância e isolamento a que esta parte do Brasil sempre esteve condenada. E que nada supera a principal calamidade do sertão: a seca. Antes de se transformar no retirante estropiado que abandona a região, o sertanejo encara de frente a fatalidade e reage numa luta indescritível. Nessa hora, ele não é mais o indolente ou o impulsivo violento, mas o herói que tem os sertões, para todos sempre perdidas, tragédias espantosas. A princípio, ele reza. O seu primeiro amparo é a fé religiosa. Para ele, a seca é uma maldição. Euclides da Cunha apontou a coivara índia, prática de plantio por queimadas que os sertanejos adotam como uma das causas daquele deserto. Ali, a dor do homem vem do sofrimento milenar da terra. O escritor deixou registrado que as grandes secas do Nordeste obedecem a um ciclo de 9 a 12 anos desde o século XVIII, numa ordem cabalística. E até hoje esse fenômeno amplia o misticismo do matuto. O sertanejo se sente um abandonado numa terra barbaramente estéril e maravilhosamente exuberante. O escritor verificou estarrecido a transformação daquele deserto medonho nos poucos dias de chuva, quando as matas se cobrem de verde, o mandacaru floresce, e a transformação de espírito que essa mudança natural provoca na alma do sertanejo. O homem fechado e taciturno, seco como sua terra, se transfigura em risos e comemorações. O sertão entra em festa. Thank you.
O sertão, com seus ventos bíblicos, calmarias pesadas e noites frias, impressiona. Cortado por veredas e árvores retorcidas em desespero, todo ele são monótonos caminhos de caatingas e areais ressecados. As ipueiras, lagoas mortas, de aspectos lúgubres, são o único oásis do sertanejo. A Serra de Monte Santo, com seus tons azulados, é uma cortina de muralha monumental. As conformações rochosas, no ermo vazio do Bendegó, dão a ilusão de ruínas antigas. Os grandes desmoronamentos rochosos do sertão lembram mares de pedras. Os rios salgados, quando secam, parecem um fundo de mar extinto. Acentuado pelos fenômenos óticos do calor, tem-se a impressão que ali, em outras eras, houve um enorme mar. Isto reforça a mítica sertaneja de que um dia o sertão vai virar mar, assim como o mar vai virar sertão. Uma vez em Canudos, Euclides da Cunha se deixou fascinar pela coragem dos sertanejos que surgiram aos seus olhos como uma espécie de deuses sobreviventes. No sertão, a começar pelo solo e clima, tudo é adverso. O sertanejo sobrevive porque é uma raça forte. Assim como o cacto mais resistente, ele foi feito para o sertão. Tem a pele, o corpo e a psicologia próprios para suportar o suplício da seca. Conhece profundamente a flora e fauna. Sabe o nome e as vantagens de cada cacto, de cada mandacaru, xique-xique. Seus pássaros, o carcará, o acauã, a asa branca. E a natureza que ele tanto ama é sua aliada na luta pela sobrevivência. Desidratado como as plantas, consegue viver dias só com o trivial e um copo d'água. E ama o sertão. Não se habitua a outro lugar. O sertão o destrói e hipnotiza. É o homem rude e sereno, acostumado desde muito novo com a morte. Um resistente num lugar onde quase só existe deserto e onde a água é uma miragem. O sertanejo é, antes de tudo, um forte. Não tem o raquitismo exaustivo dos mestiços do litoral. A sua aparência, entretanto, no primeiro lance de vista, revela o contrário. É desgracioso, desengonçado, torto. Hércules Quasímodo é o homem permanentemente fatigado. Entretanto, toda essa aparência de cansaço ilude. No revés, o homem transfigura-se. E da figura vulgar do tabaréu canhestro, reponta inesperadamente o aspecto dominador de um titã acobreado e potente, num desdobramento surpreendente de força e agilidade extraordinária. Ao tentar compreender a psicologia do sertanejo, Euclides da Cunha fez um ensaio revelador sobre a formação do homem brasileiro. Desmistificou o pensamento vigente entre as elites do período, de que somente os brancos de origem europeia eram legítimos representantes da nação. Mostrou que não existe no país raça branca pura, mas uma infinidade de combinações multirraciais. Previu um destino trágico para o Brasil se o país continuasse a não levar em conta as diversas raças que o formaram. Mostrou que o Brasil tinha contradições e diferenças étnicas e culturais extremas. Concluiu que havia uma necessidade imperiosa de se inventar uma raça. Caso contrário, o Brasil seria candidato a morrer. Para Euclides da Cunha, a mestiçagem enfraquecia o indivíduo e implicava uma perda de identidade, um problema para a concepção de nação. Para ele, o mestiço do litoral é degenerado, o sertanejo é retrógrado. No caso do sertão, porém, considerou que só esse mestiço se adaptaria à região.
Tanto a lealdade do sertanejo quanto a sua coragem e desbragada violência ou indolência existem em função dos tipos físicos que formaram a gente do sertão. Os antropófagos tapuias, como eram chamados os índios do interior, os bandeirantes aventureiros, figuras brutalmente heróicas de histórias sombrias sobre as caçadas de índios para a escravidão, e alguns poucos pretos quilombolas, descendentes de Zumbi. O crescimento do secto do conselheiro foi acentuado depois da libertação dos escravos. Este fenômeno não tinha sido observado nem pelo próprio Euclides, mas está nos documentos da época, e isso cria um estado de desentendimento entre o conselheiro e os fazendeiros. Você não encontra nenhuma reclamação por causa de terra, mas sim por causa de mão de obra. No sertão, a mistura de raças se deu mais entre brancos e índios. O jesuíta, o vaqueiro e o bandeirante foram os primeiros habitantes brancos que imigraram para a região. Deram origem aos tipos populares que compõem o sertão. O beato, o cangaceiro e o jagunço. Ali estão todos, com suas vestes características, seu apego às tradições mais remotas, o sentimento religioso levado até o fanatismo e o seu exagerado senso de honra. Tenho orgulho de ser filha de Canudos. Tenho orgulho mesmo. Me sinto feliz com essa palavra. Canudos não se rendeu. Morreram, mas não se renderam. Tanto o cangaceiro quanto o jagunço são guerreiros, homens de armas. O cangaceiro age em bando e por conta própria. Vive como andarilho pelo deserto, obedecendo às leis do chefe do bando. O jagunço muitas vezes age sozinho. Protege alguém que tanto pode ser um coronel como uma pessoa com quem tem uma dívida de honra. O fazendeiro dos sertões vive no litoral, longe de suas propriedades. Quem cuida de suas terras é o vaqueiro, de fidelidade assombrosa e submissão inconsciente e servil. Mas na adversidade, sua roupa de couro pode se tornar a armadura do jagunço. Qualquer vaqueiro sabe lutar e lidar com armas. Oculta em si o guerreiro. As sertanejas são diferentes das mulheres do litoral. São rezadeiras, rendeiras, mocinhas ingênuas, bruxas velhas e alcoviteiras. Mulheres de coragem e encrenqueiras. E as mulheres lá em Canudos, terrinho. Brindavam na trincheira. Mulheres que davam a vez do conselheiro era. Descendentes dos antigos jesuítas, os padres, os beatos e os conselheiros têm um papel importante no sertão, local onde o poder do Estado sempre esteve ao lado do poder da religião. Os conselheiros dão conselhos e são beatos da categoria mais alta entre a população. Padres e beatos podem se tornar líderes messiânicos como Padre Cícero, de Juazeiro do Norte, de grande influência no sertão. Rebeliões religiosas são constantes na história do sertão. Um universo primitivo impregnado de um fanatismo rude e impressionante, originário, segundo o autor, do que existe de pior nas crenças místicas das três raças que o formaram. Sob tais influências, o matuto vai da extrema brutalidade ao máximo devotamento. Apesar da coragem, acredita em todos os mal-assombramentos. Está propenso a ser um desvairado pelo fanatismo e um transfigurado pela fé. Por isso é um seguidor de messias fanáticos que o arrastam e o endoidecem. Euclides da Cunha mostrou que um universo de tal natureza era governado por leis próprias. Demonstrou com isso que a campanha de Canudos foi absurda, pois a população não era monarquista como o exército acreditava. Pregar contra a república era apenas uma variante do delírio religioso de Antônio Conselheiro. Uma sociedade tão primitiva era incapaz de compreender tanto a forma republicana como a monarquia constitucional. Só aceitava o império de um chefe sacerdotal ou guerreiro. Conselheiro foi esse chefe sacerdotal. Anos mais tarde, o cangaceiro Lampião seria o chefe guerreiro. Antônio dos Mares, Santo Antônio Aparecido, Bom Jesus Conselheiro, ou apenas Antônio Conselheiro,
foi um dos maiores líderes sertanejos de todos os tempos. Foi uma seta do século II d.C., em plena era industrial. Um mito. Seus seguidores o consideravam divino, com poderes e milagres próprios de um santo. Era também a lei. Sua vontade e seus princípios eram ordens. E sua vida pessoal, aos poucos, foi dando lugar a lendas de originalidade trágica, que até hoje circulam pelo sertão. Antônio Conselheiro morava em Pernambuco e a mulher dele levantou um aleve. A mãe dele levantou um aleve, a mãe dele levantou um aleve, a mulher dele. Que todo homem entrava, toda noite entrava um homem por a janela. Quando ele saía para pregar, que ele pregava, entrava um homem por a janela e dormia com a mulher dele. Aí ele se escondeu, foi comprar uma espingarda, se escondeu. Quando foi 9 horas, o homem chegou na janela e entrou. Era a mãe dele, vestida de roupa de homem. Ele passou-lhe fogo e derrubou. E quando derrubou, que chegaram, que apanhar a mãe dele, vestida de roupa de homem. Ele aí, para não ser preso, veio para o estado de Sergipe, do Sergipe veio para a Bahia. E aí agora inventou fazer uma igreja no Canudo. Antônio Vicente Mendes Maciel nasceu em Quixeramobim, Ceará, em 1830. Vinha de uma família turbulenta, mas era calmo e correto, avesso à confusão. Perdeu a mãe quando era pequeno e jamais matou alguém. Depois de casado, Antônio Vicente saiu de Quixeramobim, tornando-se caixeiro viajante. Sua vida de casado era um inferno, minando aos poucos seu equilíbrio e serenidade. Até que veio o golpe fatal. A mulher fugiu com um policial. Era o ano de 1860 e o alucinado Antônio Vicente, fulminado de vergonha, desapareceu no sertão. Queria o abrigo da absoluta obscuridade. E nesses 10 anos de andanças, se deu a transformação. Com um camisolão de brim azul, vivendo de esmolas e carregando na mão um livro com a missão abreviada e outro com as horas marianas, Antônio Conselheiro iniciou sua carreira de andarilho, como beato. Mas logo se transformou num condutor de sertanejos. Acompanhado por 2 professas, entrava nas cidades rezando terços e ladainhas. Depois pregava, possuído por um furor místico que arrastava multidões. Ele era alto, do cabelo comprido, tinha o cabelo comprido. Ele era um homem que ele não era comedor. Ele levava aquelas comidas, ele nunca comia toda. Ele partia assim, às vezes levava, ele não era homem comedor. Ele mesmo dizia que ele não fazia milagre, que ele não era santo, mas tinha gente que parece que acreditava. Ele era delgado do corpo, a barba meia cheia, não é? Era um moreno claro, bem claro, quase branco, os olhos dele assim meio esverdeados. Todos nós somos iguais. Quando ele ia falar, ele sempre dizia, derem abertura, comece, todo mundo somos iguais. Cada um de vocês pode fazer, começar. Diz que todo mundo ia, não, nós só fala depois da sua fala, não é? Aí ele ia tomando as palavras e vendo como era e ficava tudo na felicidade, não é? Ele dava muito conselho. Uma é que ele dizia que ele queimava que a caristia era como uma roça de formiga. Dizia, minha gente, com a caristia nada prospera. Diz, olha, uma roça rodeada de formiga. É mesmo que, para onde é que ela vai? Só pode ser destruída. Ele dava esses conselhos, ele dizia. Eu cansei de ver meu pai dizer que ele dizia que desgraçado do homem que se fiasse em outro. Ele dava muito conselho, eu não tenho conselheiro. Ajudado pelo povo que o seguia, Antônio construía e restaurava igrejas. Levantava muros de cemitérios. Fundou povoados que se tornaram cidades, como o de Bom Jesus, atual Crisópolis, onde ainda hoje há uma igreja feita por ele. Pouco antes da seca de 1877, a maior do século XIX, começou a abrir tanques d'água. Em 1874, já apareceu na Bahia dando conselhos. Aí tomou definitivamente o nome de Conselheiro.
e ele se firmou. A igreja sentiu-se desprestigiada e foi a igreja que, em 1876, pediu o afastamento do conselheiro do sertão. Então veio um grupo de um oficial buscar ele e levou para Salvador. Ele disse ao povo, ó, eu vou preso, mas dentro de 3 dias ou 4 estou aqui de novo. Aí ele voltou. Aí a coisa voltou para lá e agora que foi gente para reunir. Aí o pessoal considerou que aconteceu um milagre. A prisão na zona de Itapicuru foi o início das perseguições que ele sofreria e também da sua consagração. Além de louco, conselheiro foi acusado de matar a própria mãe. Quando se provou sua inocência, foi solto. Retornou no dia e hora que havia previsto. Era o início de uma série de profecias e, para o sertanejo, a comprovação de que estava diante de um poder divino. O milagreiro resignado e fatalista prometia felicidade para depois do fim do mundo, marcado para 1900. Em 1896, há de rebanho mil correr da praia para o sertão. Então o sertão virará praia e a praia virará sertão. Em 1897 haverá muito pasto e pouco rastro, e um só pastor e um só rebanho. Em 1898 haverá muitos chapéus e poucas cabeças. Em 1899 ficarão as águas em sangue, e o planeta há de aparecer no nascente com o raio do sol, que o ramo se confrontará na terra e a terra em algum lugar se confrontará no céu. Há de chover uma grande chuva de estrelas e aí será o fim do mundo. Em 1900 se apagarão as luzes. Deus disse no Evangelho, eu tenho rebanho que anda fora deste aprisco e é preciso que se reúnam porque há um só pastor e um só rebanho. Os jagunços foram presos. Arthur, Oscar, deixa eu experimentar a sua. Rapaz, se você quer ter sua liberdade, se o senhor me der, eu quero. Vamos fazer uma proposta. Diga, viva a República e morra Antônio Conselheiro. Ele diz, morra a República e viva Antônio Conselheiro. Rapaz, eu vou lhe dar sua liberdade. Diga direito. Ele já disse. Diga de novo, viva a República e morra Antônio Conselheiro. Ele dizia, viva o Conselheiro e morra a República. Leva ele para Degol. Não tem jeito não. Ele matava. O livro Sertões levou 5 anos para ser escrito e até a morte do autor, em 1909, sofreu alterações. Obra em eterno processo, foi escrita de forma apaixonada e contraditória. Concluída, tornou-se um dos maiores épicos da literatura brasileira e latino-americana e um dos grandes livros da literatura universal. Traduzido em 60 países e em idiomas como o japonês, o russo e o chinês, misto de ensaio científico, panfleto e relato jornalístico, o livro impressiona por sua força estética. É, fundamentalmente, uma obra literária de um gigantismo comparável aos Lusíadas de Luís de Camões ou mesmo Dom Quixote de Miguel de Cervantes, seja na construção dos tipos, seja no conteúdo trágico, seja no estilo. Sua linguagem tende para o solene e o monumental, mas é moderna no registro dos conflitos sociais, dos desvarios psíquicos e do heroísmo anônimo das populações sertanejas. A Guerra de Canudos foi um dos maiores genocídios da história do Brasil. Em nome da República, foram cometidas atrocidades que, sem o livro de Euclides da Cunha, jamais seriam reveladas.
Na curta estadia em Monte Santo, cidade histórica do sertão baiano, Conselheiro e seu povo restauraram os muros da Via Sacra, formada por um rosário de 24 capelinhas. Era o ano de 1893 e o Beato era o imperador absoluto de todo o sertão. Vinha de uma peregrinação de 22 anos por todos os recantos do interior do norte, fazendo melhorias. Seu nome ecoava no litoral. Nos jornais, antes era tratado como maníaco, seguido por fanáticos. O tom das notícias começou a mudar. Agora, ao lado dos fanáticos, havia jagunços. Conselheiro já não era apenas um místico inofensivo que roubava fiéis da igreja. Não era só o doido que arrastava multidões e tirava toda a mão de obra das fazendas. Era também um homem político que se protegia com jagunços, não aceitava as notícias vindas do litoral de que o imperador havia sido expulso por uma tal de república. A república era coisa do cão. O conselheiro deixou escrito que Deus, através da princesa Isabel, libertar os escravos e que o demônio, para se vingar, derrubou a monarquia. Por isso, em 1893, em bom conselho, Antônio Conselheiro mandou o povo queimar os editais de impostos do município. 30 praças saíram de Salvador para prender os rebeldes. Na estrada de Monte Santo, encontraram um grupo feroz de 200 homens dispostos a tudo. Bateram em retirada. Uma parte da igreja, durante algum tempo, condenou muito a república. E dizem que esses padres influenciaram o conselheiro. Isto são alguns depoimentos da época. A lei do cão. Era esta a máxima daqueles pobres rebelados que deveriam ter recebido outro tratamento, ao invés da bala e do canhão moralizadores. A grande virtude do país seria a de integrá-los urgentemente à vida nacional. Que mandassem professoras em vez de um exército feroz. Euclides da Cunha, com o seu chamado Livro Vingador, revelou quantas elites brasileiras são divorciadas do povo. Mostrou que a República, considerada um avanço para o país, formou-se, na verdade, com muitas contradições. Os princípios de igualdade e fraternidade para toda a nação não passavam de um jogo político armado no mundo de fantasias dos ministérios. As elites políticas não conheciam nem um terço das necessidades reais, do abandono e das diferenças que reinavam por todo o Brasil. Perseguidos pelo poder local, Conselheiro e seus sertanejos entraram cada vez mais para o deserto e encontraram seu reduto, Canudos, velha fazenda abandonada à beira do rio Vaza Varris. Nessa região inóspita e isolada do sertão baiano, protegida pelas serras do Cambaio e Canabrava e rodeada pelas cidades de Monte Santo, Cumbi, Rosário, Cocorobó e Uauá, fundaram um arraial, o Império de Belo Monte. Ele, quando chegou em Canudos, que bateu com a cajada no chão, disse, aqui é meu lugar. E aí ficou. A igrejinha era uma igrejinha que pequena mesmo, mas ele ficou ali e disse, vou fazer, se Deus quiser, uma igreja para Santo Antônio de Pedrecal, como fez. Quando ele falava lá no santuário, que era um encanto, falava com toda a fortaleza, meus filhos vão ter coragem, vamos trabalhar para construir aqui um lugar mais feliz. Em torno da fazenda em ruínas e de uma igrejinha local, Canudos, em pouco tempo, cresceu vertiginosamente. Os faveleiros, como eram chamadas as construções simples de pau a pique e barro, porque lembravam a flor sertaneja favela, iam coalhando as montanhas numa rapidez assombrosa. Eram construídas até 12 casas por dia para atender a multidão que chegava. Se um tinha uma casa para fazer, ajudavam uns aos outros. Antônio Conselheiro dava conselho que ajudassem aquele. Se ele tinha uma roça de legumes, ajudava. Também, se tivesse uns, que não chegasse um pobrezinho que não precisasse de nada, ele dava conselho que eles fizessem comunidade, dessem, ajudassem. E foram fazendo assim, que era a vida do Canudo, era essa. Uns ajudando os outros, aquele povo unido. Aquilo se fazia a esmo, adoidadamente. O povoado novo surgia dentro de algumas semanas
já feito ruínas, nascia velho. Não se distinguiam as ruas, como se tudo aquilo fosse construído febrilmente numa noite por uma multidão de loucos. Feitas de pau a pique, divididas em três compartimentos minúsculos, as casas eram paródia grosseira da antiga morada romana. Traíam a fase transitória entre a caverna primitiva e a casa. O mesmo desconforto e, sobretudo, a mesma pobreza repugnante, traduzindo, de certo modo, mais do que a miséria do homem, a decrepitude da raça. Em Canudos, com exceção de poucas casas de telha, que eram dos comerciantes, as habitações eram todas iguais. Os recém-chegados entregavam ao conselheiro tudo o que traziam. Preparavam-se para um futuro de justiça e prosperidade que viria depois do juízo final, quando voltaria a reinar Dom Sebastião, rei português morto pelos mouros em 1580 e transformado numa figura mítica, cuja volta era profetizada em épocas de calamidade. Para lá iam todos, ricos e pobres, comerciantes e bandidos violentos, desvalidos de toda a espécie, numa romaria miraculosa para os céus. Bem-aventurados os que sofrem, era esta a grande pregação do conselheiro. A extrema dor era a absolvição plena na terra. Por isso mesmo, os infelizes, os velhos alquebrados, os doentes e os estropiados tinham lugar de honra nesse clã. Eu ouvi contar várias vezes, né, que os índios aqui da aldeia Caimbé de Massacará, teve alguns que foram para lá, não é? Não que interessasse na guerra, mas que falaram que tinha um rio de leite remanescente de cuscuz. O pessoal sempre gosta, o sertanejo gosta do cuscuz com leite, né? Então, ouvindo falar isso, eles desejaram ir também. Canudos logo se tornou a segunda maior cidade da Bahia depois de Salvador. A maioria vivia com dificuldades, mas ninguém passava fome. Além das rezadeiras, do sineiro Timotinho, o miceiro de Bacamarte, Antônio Beato e o guarda das igrejas, José Félix, o Taramela, Antônio Conselheiro vivia cercado por 12 apóstolos, todos armados. Jagunços famosos como João Abade ou Pajeú, que na guerra se transformariam em seus capitães. O que vinha para lá era jagunço. Todo mundo que ia para lá já ia já preparado com arma. Os que tinham levado, os que não tinham, recebia arma lá. Armamento que eles tinham era uns cavinhotes, umas espingardas, umas coisas, era de força e facão, mas brigavam assim. Naquela brutalidade, naquela ignorância. Em 1894, na Bahia, um deputado chamou a atenção dos poderes públicos para a parte do sertão perturbada por Antônio Conselheiro. Em 1895, uma missão católica tentou convencer Conselheiro a desarmar seu povo. Foi inútil. Mas só em 1896, Canudos passou a preocupar a capital. Conselheiro queria construir uma nova igreja em Canudos. Comprou umas madeiras em Juazeiro, mas não recebeu o material. Resolveu ir com seu povo buscar o que era seu. O juiz local, antigo desafeto do Beato, alegando que a cidade seria atacada, denunciou o conselheiro em Salvador. De Salvador, 100 praças, comandados pelo tenente Manuel Pires Ferreira, chegaram ao local. Na noite de 12 de novembro, partiram para Canudos. Não alcançaram seu destino, pois foram surpreendidos na cidade de Uauá. Os soldados tinham mais armas, mas se assombraram com o assalto corajoso dos matutos. Fugiram. O mesmo destino teriam os 500 homens do major Febrônio de Brito, que chegaram às portas de Canudos em janeiro de 1897. Vieram arrogantes, com armas portentosas e canhão. Mas na estrada do Cambaio, os jagunços apareceram em trincheiras, num repentino deflagrar de tiros. Gritavam irônicos: avança, fraqueza do governo! A expedição caiu de ponta a ponta. Foram obrigados a recuar. No capítulo A Luta, Euclides da Cunha considera alguns valores do exército, mas critica a arrogância militar protegida por armas portentosas que nada valiam no sertão. Os canhões não passavam pela Caatinga.
o excesso de munição era um fardo que os soldados eram obrigados a carregar. Os militares não conheciam a luta de emboscadas. Um único sertanejo era capaz de destruir um pelotão. A flora agressiva era amiga dos rebeldes, que em tocaias pelas depressões rochosas eram como guerreiros invisíveis. Grupos de 50 jagunços, subdivididos em 10 homens, atraíam os soldados pelos umbuzeiros e veredas. Os soldados se perdiam pelo caminho, enlouqueciam. Mesmo quando estavam vencendo a batalha, fugiam apavorados. A terceira expedição contra Canudos organizou-se no Rio de Janeiro. Para comandá-la foi escolhido o coronel Moreira César, seguidor de Floriano Peixoto, que havia esmagado a Revolução Federalista. Levou para Canudos 1.300 soldados, 15 milhões de cartuchos e muita artilharia pesada. Moreira César era temido por sua violência e tinha sob suas ordens a melhor força do governo. Nessa hora, mesmo os jagunços mais valentes sentiram medo. Então o conselheiro pregou nesta noite, toda aquela jagunçada toda reuniu, ele deu uma pregação nesta noite e disse, olha, ele vem combatente, mas não atravessa o vaso da barreira, que ele morre. Pode ficar ciente. Não deixe esses republicanos tomar o nosso Belmonte. Aí a rapaziada se animaram. E aí trataram logo de trincheira, de todo jeito, esperou o bichão. E deram o apelido logo de corta-cabeça. Nas feiras, nas cidades, nas veredas, em todo lado, o conselheiro tinha espias que vinham informar a todo momento a posição do exército. Os matutos do alto das serras se surpreendiam com os uniformes, as armas sofisticadas e a imponência militar. Estavam pela primeira vez diante da civilização. Moreira César se dirigiu a Canudos pela estrada de Rosário. Passou pelo deserto de Angico e se instalou no alto do Mário. Lá de cima, surpresos, avistaram Canudos. No dia 2 de março de 1897, dois tiros de canhão foram lançados em cima do vilarejo de Canudos. Em seguida, a cidade foi invadida. Ao comentar a terceira batalha, Euclides da Cunha desfez a fama de estrategista de Moreira César. O conselheiro, para o escritor, foi um grande homem pelo avesso. Sua loucura o transformou num verdadeiro herói popular. A Moreira César, um epilético com rompantes suicidas, faltou o sopro divino. Não ultrapassou a loucura. Invadiu o povoado de Canudos, pisoteando crianças, matando velhos e mulheres numa luta insana. Levou milhões de soldados ainda adolescentes a se destruírem no meio da Caatinga. Quando Moreira César chegou em Canudos, foi entendo que ele ainda entrou numa parte da rua que ainda matou porção de gente, derrubou casa. Mas foi quando ele foi subindo na rua, na rebeceira do rio, foi baleado. Uns dizem que foi um velho que tinha um cravinotão muito grande, que o velho estava esquecendo desses velhos mandingueiros. Quando ele foi subindo, disparou o cravinote e baleou. Aí foi uma luta danada. Aí morreu tudo que foi de comandante. Morreu Tamarino, morreu Salomão, morreu Vilarino e Cunha Mato. Só não morreu porque saltou num cavalo, atravessou por meio de soldado correndo nas estradas, veio bater aqui. A derrota de Moreira César provocou uma revolução no Rio de Janeiro. Já não havia dúvidas de que Conselheiro estava a serviço de forças monarquistas poderosíssimas que vinham restabelecer a velha ordem. A quarta batalha já não era uma guerra, mas uma vingança selvagem. Do Rio de Janeiro chegaram 5 mil homens comandados pelo general Arthur Oscar. Uma parte veio por Monte Santo e a outra, comandada pelo general Savagé, entrou em Canudos por Jeremoabo. Na porta de Umburanas, encontraram uma cena assustadora. O cadáver do coronel Tamarindo e de dois soldados recepcionavam o exército enfiados numa estaca. O ministro da Guerra, general Machado Bittencourt, foi enviado ao local para resolver pessoalmente a questão. Levava reforço de 3 mil homens recrutados em todo o país para liquidar com os monarquistas. Euclides da Cunha chegou a Canudos em 16 de setembro. Era o final da luta.
mas ele ainda pôde sentir todo o seu barbarismo. Ali, naquelas três árvores, ali se chama degola, porque quando eles fecharam o canudo, que tiveram os homens e as mulheres tudo presas para ali, as mulheres ficaram dentro do rio. E os homens, eles traziam cá para cima, tinha um lugar de deles matarem, eles matavam ali sangrado. Aí um matando de um, quando trazia, diz, vambora, você vai para o Monte Santo. Quando chegavam lá, sangrava. Vamos ver, eu diz, vambora, que é para você ir para o Monte Santo. Chegava, sangrava, até o derradeiro. E as mulheres formavam aquele batalhão e levaram para Salvador. Os poucos prisioneiros homens eram degolados depois de se exigir deles inutilmente um viva república. As águas do Vaza-Barris em pouco tempo eram uma lagoa de sangue. Pilhas de cadáveres serviam de trincheiras aos sertanejos. Os soldados incendiavam casas onde estavam velhos e crianças. E na mente do horrorizado Euclides crescia uma ideia: denunciar a barbárie e provar que Canudos não era um problema político, era uma questão social. Em setembro, o conselheiro já havia morrido, mas quase ninguém sabia. Os matutos achavam que ele havia ido para o céu numa estrela resolver as questões da guerra e que voltaria trazendo vitória. Continuaram lutando por seu bom Jesus. A 1º de outubro, realizou-se um ataque em massa ao centro de Canudos. No dia 2, entregaram-se os velhos, mulheres e crianças que ainda sobreviviam, mas a luta não terminara. Canudos não se rendeu. Exemplo único em toda a história. Resistiu até o esgotamento, quando caíram seus últimos defensores, que todos morreram. Eram apenas quatro. Um velho, dois homens feitos e uma criança. Na frente dos quais rugiam raivosamente 5.000 soldados. Em 1902, numa choupana à beira do rio, em São José de Rio Pardo, Euclides da Cunha terminou seu livro contando a verdadeira história sobre o extermínio de Canudos. Uma luta desigual e vergonhosa em que o exército brasileiro se cobriu de infâmia. O inimigo invencível, afinal de contas, não passava de gente sofrida das secas. Mulheres, velhos e crianças que resistiram até o fim numa luta inglória. Negros e índios que buscavam criar um espaço em que pudessem ser admitidos como integrantes da nação. Euclides da Cunha revelou que sertão é sinônimo de solidão do homem na terra, onde o abrigo da salvação está apenas nas poucas veredas. Ao criticar o Beato, foi o primeiro que apregoou que a terra é do homem, não é de Deus nem do diabo. E a frase atribuída a Antônio Conselheiro: o sertão vai virar mar e o mar vai virar sertão, é uma profecia que ecoa por todo o deserto nordestino desde bem antes do conselheiro e sobrevive na esperança e na alma do sertanejo.